Fala galera, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Daiane e hoje eu tô gravando um novo vídeo, que é continuidade do primeiro vídeo que a gente soltou aqui no canal, que é para falar um pouco mais dessa belezura aqui, que é as placas de gesso 3D na parede, tá? Então, gente, já se inscreve no nosso canal, mete o dedo no like, ativa o sininho de notificação que vai vir muita coisa boa por aí. Pessoal, hoje nós vamos para a segunda parte do nosso vídeo, que é a aplicação das placas de gesso na parede. Aqui nessa parede a gente deu uma picotadinha, como vocês podem ver, por conta da tinta que estava por baixo. Nós tivemos que picotar para ver se o gesso cola, ele fixa melhor. Aqui nós colocamos, improvisamos aqui, colocando um conduíte para poder estar passando o fio da TV do aparelhinho. Porque, como eu falei anteriormente, essa TV ela vai ser fixada na parede, diretamente na parede. Então, nós já preparamos a parede e as placas já estão aqui. As placas que a gente ensinou vocês confeccionarem. Vamos utilizar o gesso à base de cola para poder estar fixando as placas na parede. E também vou mostrar o passo a passo para vocês de como preparar a base de gesso cola. Bom, pessoal, agora eu vou ensinar para vocês como tá preparando o gesso cola. A gente vai precisar de uma medida aproximada de água, mais ou menos 500 ml de água. Com o gesso cola, a gente vai polvilhando em cima dessa água, tá bom? Vai mexendo bem devagar, vai mexendo e acrescentando o gesso. Quando você vê que essa mistura, ela fica na consistência de pasta, esse é o ponto ideal do gesso cola. E também, pessoal, a partir do momento que vocês preparam o gesso cola, ele pode ficar em um recipiente em aproximadamente 40 minutos, tá? Mas a partir do momento que você colocar esse gesso cola na placa de gesso, a reação com o gesso é imediata e esse produto seca rapidamente. Bom, pessoal, como eu falei para vocês, às vezes o gesso ele fica com uma rebarba na lateral, como vocês podem ver aqui. Isso dá para ser tirado ou com um estilete ou com a própria lixa. Aqui a gente está utilizando o estilete, ó, para tirar um pouco do excesso que às vezes passa da forma, tá? Então a gente vai passando o estilete com cuidado. Não é todas que fica assim, mas pode acontecer de. Para ficar bem alinhadinho na parede, pode acontecer de ter passado um pouquinho. Aí agora, a gente vai fazer a aplicação da placa na parede. Então, primeiro, a gente vai colocar o gesso cola. Improvisei o gesso cola aqui com uma concha para ficar mais fácil de colocar. Ele tem que ficar nesse ponto, tá? Como se fosse uma pasta. A gente vai aplicar o gesso cola na placa. Um pingo em cada canto já é o suficiente. E um no meio para poder tá reforçando, tá? Então, essa quantidade já é o suficiente para a gente estar colando a placa na parede. Agora a gente vai aplicar a placa. Dá uma esfregadinha e aguarda alguns minutinhos. Até o momento, é aproximadamente uns 2, 3 minutinhos. É o momento de que vocês vão soltar a mão e ver que essa placa não vai descer, tá bom? Então, pessoal, passou aproximadamente 2 minutinhos. Eu já tiro a mão e já vejo que essa placa ela já ficou bem firme, tá? Agora a gente vai continuando nas próximas. Essa placa a gente vê que já não tem rebarba, tá? Não precisa tirar. E aí começa a repetir o processo.
Pessoal, agora eu vou esclarecer muitas dúvidas que o pessoal teve no vídeo anterior, tá? Uma das primeiras é: como que eu fixei essa TV no gesso? Na verdade, pessoal, essa TV ela não tá fixada no gesso, que eu acredito que o gesso ele não aguentaria o peso dessa TV, tá? Então, quando eu cheguei na parte que ia ficar a TV, eu fixei o suporte na parede, diretamente na parede, e coloquei o gesso em volta, tá bom? Outra coisa também, como que eu escondi os fios dessa TV? No começo desse vídeo, eu falo que eu fiz uma adaptação, eu quebrei a parede e coloquei um conduíte, passei o fio da tomada e também desse aparelhinho que a gente tem aqui, tá? Então tem um conduíte na parede, fechei com cimento e passei os fios dentro, tá bom? Outra dúvida também é como que eu fiz o rejunte, entre uma placa e outra. Nesse espaço que tem entre uma placa e outra, pessoal, eu usei a massa corrida, tá? Eu vi outros tutoriais, pessoal, falando que pode usar o próprio gesso. Eu comecei com o próprio gesso, mas eu vi um pouco de dificuldade, porque ele gruda muito e não dá um acabamento tão bonito como deu a massa corrida. Então, para rejuntar essas placas, um espaço entre uma e outra, eu passei massa corrida. Outra dúvida também foi se eu pintei ou se tá na cor natural. Sim, pessoal, eu pintei. Eu passei tinta látex branca, tá? Eu acredito que tenha tintas próprias para gesso, mas como a tinta branca eu já tinha aqui em casa, eu utilizei ela mesmo. E o resultado eu acredito que seja o mesmo, tá bom? Essa foi a nossa parede do Faça Você Mesmo, com placas de gesso 3D. Espero que vocês tenham gostado. Mete o dedo no like para dar uma ajudinha aí para nós, tá bom? Muita gente pedindo também, pessoal, para eu falar desse hack de caixote, tá? Esse hack a gente improvisou na hora, porque como eu falei, a gente não estava contente com aquele painel lá, a gente não gostava muito dele. Então, hack de caixote, a ideia foi na hora. Infelizmente a gente não gravou um vídeo sobre ele, mas eu vou gravar um vídeo da gente fazendo um novo hack de caixote e vou falar para vocês também como que eu consegui esse material. Vou mostrar o lugar onde que eu consigo esse tipo de material para estar fazendo essas belezurinhas aqui, tá bom? Então já se inscreve no canal, assina o sininho de notificação, já curte esse vídeo que vai vir muita coisa boa por aí.